Olha a isquinha. Olha a isquinha. Isquinha japonesa. Pegou o robalinho, quase o tamanho dela, viu? Agora vamos tentar tirar aqui, que eu não trouxe alicate, pra largar o peixinho, né? Olha o tamanho do robalinho. É diversão garantida, galera. É só lançar na água e dizer alô. Ah, aí eu fui. Tchau.